quando você tem Jesus, você nunca está sozinho. E essa canção faz parte de uma verdade. Estamos sozinhos, o Senhor nos visita, nos abraça e fala assim para nós: a grande diferença de você e o mundo é que você está comigo. Nós vamos estar com Ele. Amém? Quem crê que nós vamos estar com Ele, que nós estamos com Ele? Quem crê que Ele está aqui? Aleluia! Ele está observando o teu coração, Ele sabe o que você necessita, Ele sabe o que você precisa. Ele está aqui nessa noite, aleluia! Glória a Deus! Vamos estar com Ele. Aleluia! Essa é a certeza do salvo. É de te encontrar, Jesus, na glória. Vestido de majestade, honra e poder. Tua presença invade meu coração. Do jeito que me tomas, eu me entrego em tuas mãos. Não há tristeza em mim que não falecerá com esse amor de Deus. Jesus, o Criador da minha paz. Na fraqueza eu fico forte. Esse é o grande amor de Deus. Yeah.
Nós vencemos toda a tristeza, decepção, toda a amargura. Somente uma pílula chamado amor de Deus. Você não precisa de tomar nada, só o amor de Deus na sua vida é capaz de curar todos os males da nossa alma. Amém?